Tudo bem? Você é o Beto, tá do branco. Tá bem eu? Tá bom. Eu quero pedir perdão aos irmãos. Nós tivemos um problema que um mês antes do congresso eles roubaram o nosso equipamento de som, medo do som, as caixas, roubaram tudo. Por isso que nós estamos passando a prova aí, depois vai dar fora. Prejuízo de quase 20 mil reais por som, depois vai dar fora, em nome de Jesus. Amém, queridos? Amém. Até que horas? Vou passar no outro. Até que horas? Abra comigo a sua Bíblia de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 12. Estou feliz por tudo que Deus tem feito. Fala para mim, se sente lá. Estou feliz por tudo que Deus tem feito. Estou feliz pelo congresso. Estou feliz pela vida da Ana Luísa. Uhul! Talvez um dia ela fechou, alguém disse que talvez ela nunca mais ministraria aqui, mas Deus tem o seu método, o seu propósito, o seu caminho. Eu estou muito feliz, viu, Ana? Você ministrou, Deus abençoe. Quando eu vi você ministrando, eu me lembrei da Lohane. Cadê a Lohane? Lembrei, lembra que eu fui que você contou depois de um tempo? Lembrando aquele dia, Deus abençoe vocês. Diz assim a palavra de Deus, livro de Atos, capítulo 12. Por aquele mesmo tempo, o rei Herodes estendeu as mãos sobre alguns da igreja para os maltratar. E matou a espada de Tiago, irmão de João. E vendo que isso agradava aos judeus, continuou mandando prender também a Pedro. E eram os dias dos pães ázimos. E havendo prendido, lançou na prisão, entregando a quatro grupos de quatro soldados, cada um para o guardarem, tensionando apresentá-lo ao povo depois da Páscoa. Pedro, pois, estava guardado na prisão, mas a igreja orava com insistência a Deus em favor dele. Ora, quando Herodes estava para apresentá-lo nessa mesma noite, estava dormindo Pedro entre dois soldados acorrentados, com duas cadeias e as sentinelas diante da porta guardavam a prisão. E eis que sobreveio um anjo do Senhor, e uma luz resplandeceu na prisão. E ele, tocando no lado de Pedro, despertou, dizendo: levanta-te depressa. E caíram das suas mãos a cadeia. Vamos ler esse último texto. Diz assim: e sobreveio, fala comigo, sobreveio. O anjo do Senhor, e uma luz resplandeceu na prisão. E ele, tocando no lado de Pedro, o despertou. O despertou. O despertou. Dizendo: levanta-te depressa. E caíram-lhe das mãos as cadeias. Deus, a tua palavra foi lida, não necessita de acréscimo, apenas nos revela a tua vontade, o teu querer. Fala nossos corações nessa noite, em nome de Jesus. Queridos, o tema desse congresso é um tema de vera interessante e é, talvez até difícil. Mas eu tenho certeza que Deus vai falar seu coração nessa noite. Tenho certeza que Deus tem uma palavra para você, para os ministros de louvor nessa noite, os que são aqui. Pastor, como isso aí? Não, desculpa, perdão. Seu pastor, tudo bem? A bênção. Desculpa, não tinha você, não. Você está quietinho aí? A bênção é meu pastor ali? Vim, pastorzão. Ele não fala nada. Deus abençoe. Prazer receber. Então, parabéns aos ministros de louvor por esse tempo, por essa noite. Deus tem falado nos nossos corações nesse dia. E não vai ser diferente nessa noite. Fala para a pessoa do seu lado, abre o seu coração. Deus já está falando. Amém. A palavra de Deus diz que naqueles dias Herodes se levanta com grande fúria e perseguindo os cristãos no início da igreja primitiva, perseguindo e perseguição, tais quais nós vemos hoje lá no Estado Islâmico, aos cristãos.
matando mesmo, destruindo as igrejas, destruindo as famílias. E houve-se uma grande perseguição, de maneira que Herodes pegou alguns discípulos, entre eles Tiago, e mandou matar Tiago, irmão de João. E as pessoas, os judeus, gostaram daquilo, ficaram satisfeitos com aquilo. E Herodes tem a intenção de agradar o povo, mandou prender também Pedro, que era um dos principais discípulos, que ministrava, que falava, e que tinha grande fama, era de grande renome. E ele chamou então aos policiais, mandaram os guardas e mandaram prender Pedro. Prenderam Pedro e declararam para ele a pena de morte. Falaram: olha, vai só passar a Páscoa, só passar esses dias de festa, e assim que passar você vai morrer. E a palavra de Deus disse que Pedro agora está na prisão, esperando os dias da sua execução. Eu não sei se ele esperou um, dois, três dias, mas eu sei que ele estava ali aguardando o momento da sua execução. E diz a palavra de Deus que no dia que antecedeu a execução, nos dias antes do momento da execução, ou seja, nos minutos finais que estava preparado para Pedro, ele então, talvez na sua última noite de vida, na cadeia, deitou e foi dormir. Nós pregamos muitas vezes que Pedro confiava no Senhor. Nós pregamos muitas vezes que Pedro estava tão seguro de si que ele conseguiu dormir na noite anterior à sua execução. E é comum, e talvez eu acredite nisso também, a gente pode acreditar nisso, porque somente alguém que consegue, que confia em Deus, consegue dormir, mesmo com uma pena de morte, mesmo com uma ameaça de morte contra a sua vida. Mas quando eu vou fazer uma análise mais aprofundada, e agora aos olhos da ciência, talvez numa visão um pouco diferenciada, Deus me concedeu a oportunidade de estar cursando psicologia, e agora vendo a situação de Pedro, aos olhos da psicologia, Pedro não estava simplesmente confiando em Deus, mas talvez Pedro vivia um momento de desilusão da sua própria vida. Talvez Pedro agora entenda que acabou, e já não tem mais jeito para ele. Ele viu tantas pessoas morrendo, ele viu as pessoas sendo maltratadas, morrendo, sendo queimadas em praça pública, ele viu o destino de Tiago, o irmão de João, ele viu os outros discípulos, ele viu outras pessoas morrendo, e agora preso na cadeia, ele acha talvez que já não tem mais sentido. Ontem nós estávamos estudando um caso de uma pessoa, um senhor de 65 anos, que perdeu a esposa aos 63, aos 65 se aposentou, ele era um pedreiro, por causa da aposentadoria, e aposentou porque não aguentava mais trabalhar, e ele começou a ficar doente, e ele entrou no estado de catalepsia, que a gente conhece mais, no estado mais profundo de quando a pessoa já não tem mais reação, e é um estado de quase morte. Mas esse senhor caminhava para esse estádio, esse senhor, que nós estudamos o caso clínico dele ontem, ele, por causa da desilusão da vida, a esposa tinha morrido, tinha perdido o trabalho, perdido a vida social, ele começou a regredir na sua história, imaginando que estava chegando o fim da vida dele. E à medida que o tempo passava, esse senhor começou a deixar de andar, começou a deixar de falar, e o estado dele estava só piorando. Então a família procurou ajuda nos psicólogos, que entrou com uma ação de tratamento, um psiquiatra que administrou o remédio, e conseguiram reverter esse quadro e mostrar para aquele senhor que mesmo depois de todas as suas perdas, ainda tinha esperança para a sua vida. Talvez você entrou aqui nessa noite desse mesmo jeito, achando que o seu ministério já está acabando, achando que talvez você perdeu o emprego, perdeu uma posição, perdeu um lugar, perdeu alguém da sua família, e talvez você está achando que a sua história está chegando no fim.
final, mas eu quero te dizer que ainda tem jeito para a sua vida, e Deus vai mudar o seu quadro, a sua história nessa noite. Deus vai despertar a sua vida e o seu ministério. Talvez você perguntasse há seis meses, Ana Luísa, e aí o seu ministério dança, parou, acabou, talvez não dance nunca mais, mas nessa noite ela estava dançando aqui para a glória do nosso Senhor Jesus. Ainda há esperança para você, ainda tem jeito para o seu ministério. E Pedro agora estava na prisão, preso, desanimado, desiludido da sua vida, e ele vai dormir. Outro dia o pastor Fernando pregou aqui sobre o sono. Quando comecei a esboçar minha mensagem, eu lembrei da sua mensagem na hora. E o pastor Fernando falou sobre os estágios do sono. 5 estágios do sono, mas é um sono, na verdade. Ele tem 5 estágios mais detalhados, mas eu quero me referir a 2 estágios. Primeiro, o NREM. E o sono REM é uma sigla em inglês que significa No Rapid Eyes Movement. Então, Rapid Eyes Movement quer dizer movimento rápido dos olhos, que é o sono REM, e movimento não rápido dos olhos, que é o sono NREM, que significa um sono mais leve. E o sono é dividido nesses 2 estágios, que acontece a noite inteira, mais ou menos 5 vezes. Começa com um movimento lento dos olhos, e quando uma pessoa está no sono profundo, há uma intensa ação neurológica, que é da onde vem os sonhos, e é um estado mais profundo do seu sono. Quando ele desperta, esse processo recomeça, e recomeça durante a noite inteira. Talvez a sua vida está do mesmo jeito. Você vai adormecendo, e chega um momento que você está de sono profundo e está vivendo um pesadelo. Deus vai te despertar nessa vida. Deus vai te acordar desse pesadelo que você está vivendo. Essa sentença de morte que há sobre a sua vida. Mas agora, Paulo vai dormir, Pedro vai dormir. E quando ele está dormindo, talvez no seu estado mais avançado do sono, o anjo chega até ele e o desperta. Fala para a pessoa, fala, desperta.